O exército do Líbano responde pela primeira vez a um ataque de Israel. As forças israelenses ordenam a retirada de civis em 25 cidades. Explosões atingem a região do aeroporto de Beirute. O petróleo encarece mais de 5%. E uma despedida entristece os brasileiros. Boa noite. Se os profissionais do jornalismo pudessem escolher assuntos que eles prefeririam não ter que noticiar, seria uma lista bem longa. E com certeza, a perda de colegas estaria entre os assuntos mais citados nessa lista. Mas nós não temos essa opção. Morreu Cid Moreira. O Jornal Nacional está começando. Boa noite. Foram mais de 8 mil vezes cumprimentando o Brasil todas as noites. Muitas gerações ouviram esse vozeirão que ecoava pelo país. O mundo acordou hoje com uma notícia trágica. John Lennon, um dos Beatles, morreu assassinado. E foi Cid Moreira quem anunciou a chegada da nova Constituição. 5 de outubro de 1988, um dia histórico para o Brasil. Declaro promulgada. Ele deu toques delicados a notícias duras, como na morte do poeta Carlos Drummond de Andrade. José, e agora? O menino nascido em Taubaté, no interior de São Paulo, em 1927, se formou em contabilidade. Mas a voz grave e forte desde a adolescência levou Cid Moreira para a comunicação. Ele tinha só 17 anos quando passou num teste para locutor da rádio difusora de Taubaté. Quando peguei assim, colava na minha mão o texto. O coração é tum, tum, tum. O jornalista se mudou para o Rio em 1950. No ar, Jornal Nacional. Ele foi convidado para estrear na TV Globo em 1969. Foi o primeiro apresentador do Jornal Nacional ao lado de Hilton Gomes. Nem parecia, mas ao longo de 26 anos na bancada do Jornal Nacional, em muitos momentos, Cid Moreira se emocionou. Muitas vezes eu tinha vontade de chorar, mas me controlava e bola para frente, né? E várias notícias ficaram no coração dele. Uma eu tenho gravada até hoje na minha mente. Foi a de um cinegrafista, ele estava filmando e de repente se ouve um tiro, pá! Ele foi atingido. Cid também apresentou o Fantástico. Pouco tempo depois já era chamado de rei, Nat King Cole. Cuidadoso com a alimentação e com o corpo, Cid Moreira tinha no tênis uma de suas grandes paixões. Jogou até os 90 anos. Eu acho o tênis um esporte muito saudável, mas para mim é mais uma higiene mental. E o jornalista dava risadas de uma lenda, a de que ele sempre apresentava o JN de bermuda. Na realidade, vou confessar agora aqui uma coisa, um carnaval. Eu fui trabalhar de short. No dia seguinte, tinha comunicado lá pelos corredores todos que estava proibido. Mas Cid Moreira tinha estilo próprio. Agora está o Cid Moreira do Jornal Nacional. Terno e gravata, desde que a câmera não desça e mostre que a calça jeans e o tênis permanecem, né? Desse conforto, você não abre mão? Absolutamente. Nesses 25 anos? 25 anos. O último Boa Noite do Jornal Nacional, ao lado do parceiro Sérgio Chapelein, foi em março de 1996. Boa noite. Boa noite. Cid Moreira tinha 68 anos e se manteve ativo como sempre. Ele e o ilusionista Mr. M marcaram o Fantástico de forma inesquecível. O carrasco, na verdade, é Mr. M.
E a bola da Copa da África do Sul, em 2010, também ganhou uma versão diferente e divertida na voz dele. As gravações de textos bíblicos continuaram espalhando o timbre inconfundível. A primeira gravação para o Fantástico foi no Gabinete Português de Leitura, no Rio. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Foram muitas homenagens ao longo da vida. Nos 50 anos da TV Globo, Cid Moreira e Sérgio Chapelein foram convidados para a bancada do mesmo jornal, onde fizeram história. E esse momento histórico vai terminar de um jeito inédito. Quatro pessoas na bancada encerrando uma edição do Jornal Nacional. E com a emoção de reunir de novo dois símbolos da televisão brasileira. A dama primeiro. Olha, que honra. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado a todos e o meu boa noite. De locutor a influenciador digital foi um pulo. O jornalista tinha mais de 1 milhão de seguidores nas redes sociais. No último Dia dos Namorados, fez um chamego para a mulher Fátima, com quem vivia há quase 24 anos. Cid Moreira completou quase um século de vida, 97 anos no dia 29 de setembro, domingo passado. A maior parte desse tempo, em frente a câmeras como essas. Ele vinha se tratando de sequelas de uma insuficiência renal. Estava internado havia 29 dias. A família conta que Cid se manteve lúcido e bem-humorado o tempo todo. Ele morreu hoje de manhã em Petrópolis, na região serrana do Rio, de mãos dadas com a mulher. Amanhã, o velório de Cid Moreira vai ser aberto ao público no Palácio Guanabara, no Rio, de 10 da manhã a 1 da tarde. Ele teve 3 filhos e passou pela dor de perder um neto e uma filha. A gente se despede do homem que marcou a televisão, o jornalismo e que vai continuar como memória afetiva. Cid Moreira fez questão de ir até o fim fazendo o que gostava. Eu queria levar o evangelho, que são notícias de Deus até o último dia da minha vida. Faça tudo para ser feliz. Tchau. Acabou. As reações do Brasil à perda do Cid Moreira, nós vamos ver daqui a pouco. A seguir, a repercussão da morte do Cid Moreira. Nesta quinta-feira, a notícia da morte do Cid Moreira motivou manifestações de admiração e de respeito de inúmeras pessoas. Declarações públicas que dão a medida da importância dele para os profissionais do jornalismo, do rádio e da televisão. A história da TV passa pela imagem de Cid Moreira na bancada do Jornal Nacional. E ele não estava só. Boa noite. Boa noite. A nossa parceria foi bastante longa. Me ajudou muito, porque, na verdade, eu tinha que me superar para conseguir ficar no mesmo patamar dele. Ele sempre foi determinado. Sempre foi de trabalhar muito, muito, muito. Os apresentadores que estiveram ao lado de Cid Moreira também tinham um vozeirão. Mas dizem que a voz dele era incomparável. E não só porque soava tão grave. O ponto é que ele acertava exatamente o tom de cada notícia. Cid Moreira deixou o JN, mas foi referência para uma geração inteira. O Cid Moreira nasceu com uma voz maravilhosa, maravilhosa. Um timbre espetacular. Mas ele se aplicou, porque tinha talento para isso, e transformou essa voz num instrumento de trabalho absolutamente inigualável e insubstituível. Eu acho que para quem trabalha com voz, o Cid será sempre uma referência a ser lembrada e, eu diria, até cultuada. Né? O Boa Noite do Cid Moreira era, ao mesmo tempo, uma âncora de segurança, podia ser um alerta para o qual todo mundo prestava atenção e, ao mesmo tempo, um bálsamo
que queria dizer, tá tudo bem. Eu não esqueço, a primeira vez que eu entrei ao vivo no Jornal Nacional, foi ele me chamando, era uma enchente no Rio, e ele dizia, de lá fala ao vivo a repórter Fátima Bernardes. Nossa, aquilo foi muito emocionante, tremi muito naquele momento. Sandra Nenberg lembrou da generosidade do colega. Ele sempre ensinou o que ele sabia, ele não retinha absolutamente nada para ele. Agora, aquela voz, ninguém teve, ninguém terá, jamais. Patrícia Poeta conta que fazia como muitos de nós, respondia para o Cid. Na entrevista que fiz no ano passado com ele, na casa dele, que a gente botou uma bancada na sala, que eu falei, Cid, quando eu era pequena lá, eu dava boa noite para você. Assim que você dava boa noite, eu dava boa noite, aí a gente podia seguir ou jantar ou ir dormir. No Fantástico, a seriedade das notícias deu lugar a um Cid que brincava com a voz. Mr. M, seja bem-vindo ao Show da Vida. Ele sempre esteve no meu coração. Sempre que as pessoas me encontram, elas imitam a voz dele. É como perder um parceiro. Mr. M, você é fantástico. Ele era uma pessoa extremamente doce, querida, bem-humorada, crítico. Eu digo para o meu querido Cid Moreira, boa noite eterno, boa noite para sempre, boa noite permanentemente, e o agradecimento que eu faço a esse jornalista brilhante que marcou época na televisão brasileira. Em nota, a Associação Brasileira de Emissoras de Rádio e Televisão declarou que Cid exerceu a profissão com ética e compromisso com a verdade dos fatos. O presidente Lula escreveu, com tristeza, o Brasil se despede hoje de uma das personalidades mais conhecidas da história do nosso jornalismo e da televisão. Seu legado sempre será lembrado. O presidente do Supremo Tribunal Federal, Luiz Roberto Barroso, disse também numa nota, jornalista experiente levou ao Brasil algumas das mais relevantes notícias dos nossos tempos. E o presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco, escreveu, ao longo de décadas, Cid Moreira conquistou o respeito e a admiração de gerações de brasileiros com sua credibilidade e profissionalismo. A crítica de TV, Patrícia Kogut, diz que Cid é um símbolo da televisão. Ele é uma figura muito importante. Ninguém vai falar em televisão brasileira sem mencionar o Cid Moreira. Já é assim, ele já ocupa esse lugar imenso. Tinha uma capacidade sobrenatural na sua interpretação. Mesmo na primeira leitura de um texto, adivinhava a emoção exigida antes mesmo da conclusão da frase. Isso ao vivo. Inexplicável. Algo me diz que Cid vai se surpreender com a repercussão de sua chegada ao céu. Os trovões vão ficar roucos de ciúmes. Esse respeito enorme dos colegas pelo Cid é também do público. O respeito e o carinho dos milhões de brasileiros que ele conquistou. De Brasília a Salvador. Boa noite dele era sensacional, né? Você ia dormir boa noite, aí terminou tudo. O melhor jornalista do Brasil. Não só pela sua voz, mas pelo seu trabalho, né? Ele foi um repertório. Quantas pessoas não se espelharam nele para poder estudar aquela voz e trazer isso para o audiovisual? De Florianópolis a Natal. Muita competência, dedicação que sempre fez. E você sentia que ele amava a profissão. A gente já ficava ansioso para ver ele na apresentação, né? Aquela voz é inesquecível. Qualquer coisa narrada pelo Cid virava uma atração. Quando ele começava a falar, todo mundo parava. Palmas, Rio, Recife. É como se a voz dele ainda estivesse em rede nacional. Uma perda irreparável para o Brasil e para a comunicação também. A voz marcante, era marcante. E ele era bastante informativo, deixava a pessoa bem abalizada dos assuntos, bem formado. Diferenciado, forte, com muita personalidade, muita segurança. Personalidade dele com a voz, inteligência dele, acho que é um conjunto. É uma voz viva, tem essência, tem força. E não dá para falar nela no passado. Também pudera, foram 26 anos de visitas quase diárias pela tela da TV. Para milhões de famílias, Cid era de casa. Era obrigatório na hora do jantar, né? Meu pai, minha mãe, meu irmão e eu sentados jantando e vendo o Jornal Nacional com o Cid Moreira,
Sérgio Chapelein. Eu cresci vendo meu avô dando boa noite para ele. Ele tinha uma questão de proximidade mesmo com o público, aquele olho no olho, né? Aquele boa noite que a gente sabia que iria nos afagar no final da noite, entendeu? Então acho que vai ficar essa memória. Explicar o sucesso de Cid Moreira apenas pelo tom e pelo timbre da sua voz seria não só incorreto, como incompleto. É claro que ele tinha um dom especial, era um apresentador de muito talento, mas para o telespectador brasileiro existe um ponto que vai além. O que aquela voz transmitia era o som da credibilidade. Você o ouvia e você tinha aquela sensação de que você podia acreditar, podia crer naquilo que ele estava falando de forma séria, centrada. Na memória auditiva do Brasil, a voz dele também está associada a outros momentos, divertidos e misteriosos. Mr. M, grande homem, grande profissional, marcou uma época, né? Deixou um grande legado. E nenhuma bola de Copa do Mundo foi ou será mais famosa do que ela. Jabulani! Emoção presente do Gênesis ao Apocalipse. Versículo por versículo. Ele não só lia por ler os salmos, não era só um trabalho. A gente sentia que ele realmente acreditava no que ele estava passando para a gente ali, no que ele estava lendo. O Brasil passou o dia repetindo: boa noite. Boa noite. Você fez muitas gerações sentar e ver o Jornal Nacional. Boa noite. E é um boa noite que vai ficar para sempre na memória da gente. Boa noite.